E aí, Lene? Oi. Eu tô sabendo que tu tá vendendo essa moto. É, rapaz, tô aperreada, vou vender a bichinha. Quanto é que tu quer nessa moto? 10 mil reais. Nossa, tá barato, hein? Que eu olhei ali na loja, tava bem uns 12 mil. Aham, tá bem conservada, você conhece, né? Nossa, sua moto é muito zelada mesmo, viu? Pois eu vou dar um jeito de arranjar esse dinheiro ali com Brígida, que ela empresta, pra eu vir aqui comprar, beleza? Pois tá bom, eu deixo reservada pra você, viu? Pois tá, beleza. Eu volto já. Tá certo. E aí, mano? E aí? Tem como tu me emprestar 10 mil reais pra me comprar uma moto que eu vi ali agora, que a Lene tá vendendo? É uma moto linda, hein? Vermelhinha, start. Olha, acabei de emprestar com uma pessoa que veio aqui. Se não houver, tava na sua mão. Como é que pode, cara? Eu achava que tu tinha. Eu não. Oh, meu Deus do céu, eu sonhei em comprar aquela moto. Pois é, infelizmente eu não tenho. Se eu tivesse, a moto já era sua. Poxa, tá beleza, obrigado. A Lene tá vendendo aquela moto e eu tenho dinheiro na conta, pois eu vou já lá comprar aquela moto. Aquele otário quer comprar a moto, mas não tem dinheiro. Só comprar as coisas quem tem dinheiro. Deixa eu ir lá. Oi, Lene. Oi. Eu soube que você tá vendendo sua moto. Tô sim. Pois é, o Sérgio foi ali pegar dinheiro emprestado comigo pra comprar. Foi, ele disse que queria a moto, pediu preferência. Mas é um liso, né? Eu tenho dinheiro, você me vende? Rapaz, eu já prometi vender pra ele, eu não gosto de fazer coisa feia. Mas eu tô com dinheiro aqui na conta, só no jeitinho, ó, de fazer o Pix. Eu sei que você tá precisando. Ah, meu Deus, o pior é que eu tô precisando mesmo, viu? Pois é, bota aí seu Pix, mulher. Pronto. Coloquei, eu acho que ele vai entender, né? Ele entende. Ele não tem dinheiro, não. É um pobretão. Pois é. Aí, já tá na sua conta, viu? Foi muito bom negociar com você. A chave já está na ignição, tá? Tá. Boa sorte. Obrigado. Eita, moto bonita. Eu não acredito que tu comprou essa moto. Comprei, porque eu tenho dinheiro, você não tem? Nossa, eu achei que eu podia confiar em você, viu? Mas eu já vi que não. Pois é, meu filho, o mundo é de quem tem dinheiro. Quem não tem, não consegue nada. Você é um liso, fazer o quê? Não, pois isso aí não tá certo, não. Mas é assim mesmo. Nunca mais eu conto meus sonhos pra ninguém. Porque você destruiu o meu sonho de ter essa moto um dia. E vocês aí, cuidado pra quem vocês contam seus sonhos. Porque nem todo mundo é digno de confiança.